Fogo se acende embaixo, viu? Sai daqui pra não morrer queimada. Falou que amor? Fogo se acende por baixo, não é por cima, não. É, isso, tá sabendo, né? Você quer comer tudo na realidade? A cintura. Vamos fazer, não, natureza. Rapaz, um palitinho pra ir, né, amor? Um foguinho pra ir foguinho. A bananeira já. Cintura quadrada. Bom é a foligem. Hã? Essa foligem aí, ó, que essa espalha solta. É horrível, suja tudo. É bom que a casa é distante, porque mesmo assim, ainda assim. Tá com São João, no celular. Uhum. São João. Falando, amor. Oi, Tayane. Cadê o cajueiro dela, amor? Sei lá. Tem um cajueiro ao redor. Deve ser aquela cerca ali, ó. Não tem aquele cajueiro não, essa? E o fogo vai pra lá, amor. Vai se espalhar. Aqui tudo tem folha seca, por isso que vai se espalhar. Aqui não tem tal fogo. Olha a espalhada do denizeiro lá em cima. Tá vendo? As foligens tá batendo lá em cima. Amanhã a espalhada do denizeiro vai estar tudo seca. Aí eu tô assim. O fogo tá quase lá em cima. Não, eu tô fora no meio, tomando banho de fogo. Banho de quê? De fogo. Banho de fogo eu nunca ouvi falar não, primeira vez. Ah, ele tem molha, meu filho. Tomando banho, entrada. Tomando cochilo de tarde. Tomando banho. Eu quero ser enterrado na casa queimada. Não dá sentido mesmo. Né? Mas enterrado até 20, não. Botar você dentro do buraco, né? Botaram tanto no É seu pior. buraco pra depois botar você no buraco dos outros. Depois pra ficar botando e tirando mesmo, mas vai botar e largar lá, né? Não é todo mundo gosta de brigar, né? Buraco. Agora minha família enterrou meu pai. E depois vai tirar os ossos e cremar. Já tirou ou vai tirar? Vai tirar esse ano. Pra quê? Mas se queimasse logo, né? Tirava só a caixinha de cinza.
Agora é mais fumaça do que fogo. Coloca de fumaça. Essa fumaça Agora vai tá ficar tão... fumaça mais agora até. Essa fumaça tão bem longe de uma porra. Mirei na sua cabeça, mas errei, amor. Desculpa. Tá desculpado. Estranhão, né? Ó, pra falar, Tudo o rei de escuro. moinho. Ó o rei de moinho. É, estranhão. Aqui só dá pra ver um pouco do fogo. Não dá nem pra ver como a gente tá vendo. É, fica todo faz tempo, toda vez tem um. Ele só revertendo. Parece que uma mulher brigando. Socorro, não sei lá. Pega os braços assim. Balança os cabelos. Você fumou maconha, foi, amor? Uhum. Você tá doidona. É assim, ela aqui. Batendo tudo, viu? Põe essa baixa, levanta. 22 megas já. Vai esperar apagar o fogo? Vai? Você quer apagar fogo, amor? Vai esperar apagar o fogo, hein? Quer apagar o fogo, amor? Não. Você é mal. Não tá nem de fogo pra apagar. Não caiu. Tá sendo São João. A coisa que mais gosto é São João. Você gosta? Senhora? A época que eu mais gosto, mês de junho. São João. Você gosta? Precedente ao seu aniversário? Não, é antes, mas... Precedente. Eu sei, mas julho eu não gosto, mas junho eu gosto. Eu gosto de fazer fogueira. Julho é ruim meu aniversário, que é um mês... Muita chuva. É, aí nunca faço nada, não... É difícil, né? Tá fazendo que fez. Hum? Ano passado a gente fez. Inverno, imagina. Ano passado no seu aniversário a gente se conheceu, amor. Aí quando foi na festa de São Roque, a gente se reencontrou. Eu, ei. Ah, não vou chamar. Eu não chamo, não. Ah, não vou chamar, não. Eu lembrei logo quando te... Ah, vou chamar. Deve chamar. Não sei quando eu vou ver ele de novo. Vou falar, faz dias que eu não falei. Não fazer. Porque já foi na aula. A mulher tava bebendo já. Viu? Porque tu não conta dela. Tô doido pra tomar conta direitinho. Todinho. Que ruim. Imagina, só 2 vezes, a segunda vez que eu tinha... É muita confiança. Às vezes a gente sente confiança nas pessoas. Ah, E às vezes em quem a gente Tô se muito deve. brava. E às vezes em quem a gente conhece há muito tempo a gente não tem confiança nenhuma. Uhum.
Nunca fui dar uma, duas. Ela deu quantas? Não era de ir embora? É, amor. Ninguém deixa eu vir não, você. Bora dormir aqui, na pousada. Porra, foi mesmo, eu nem lembrava mais que eu tinha que dormir na pousada. Bora, sua irmã também dorme. Doido pra folgar o ganso. Doido pra me comer. Isso que você queria. Queria mesmo. Eu sei. Você só queria me comer. Só te comer não, eu falei que eu queria te comer, agora só te comer não sei. Mas Eu ia saber você queria só depois. me comer, não, depois. Mas na Eu hora... ia saber depois. Uma hora, amor, antes, se não teve Antes eu não depois. tinha relação Então, nenhuma isso com que eu tô você. dizendo, antes é que eu só me comer, eu vou comer essa porra e eu vou fora. Não, cair fora isso é o que você tá dizendo, não disse isso. E nem pensei nisso. Agora tá. Fogueirinha gostosa. De que ela ficar assistindo isso, 10 minutos, 12. Viu? 24 minutos. 34 mega. Tá bom, não. Vai ser Me apagar? respeite. Claro, quando for apagar eu paro de gravar. Então, Ou quando acabar todo o espaço da memória eu paro de gravar. Se meta não. Cuidar de sua vida, vá. Vai tomar banho, vá. Lavar essa boca suja. Essa só de pegar a faca. Isso aí não é mola não. Eita, tá pegando fogo lá no dendezeiro. Eita, pegou mesmo não. Pegou fogo no dendezeiro, amor. eita, amor, agora. Agora fudeu, nem vi. Tá pegando pra lá. Tá caindo, tá doce. Rapaz, Ih, amor. fudeu. Vai morrer, fazer o quê? E se pegar fogo aí tudo aí, passar fogo? Oxe. Pra mangueira. Oxe, eu quero apagar, eu tenho que chamar um bombeiro.